O nome era diferente? Nada era o que é, porque tudo era o que não é. E também tudo que é, por sua vez, não seria. E o que não fosse, seria. Não é? Eu já nem sei, senhor. Mudei tantas vezes desde hoje de manhã, como vê. Eu nada vejo. Explica-te. Sinto muito, mas não posso explicar, senhor. Já não sou a mesma, como vê. Eu nada vejo. Não sei como vou explicar, pois para mim não é nada claro. Tu? Quem és?